Fala galera, trazendo mais um vídeo para vocês. Bom pessoal, postei o vídeo aí relacionado falando do conector para chuveiro da Vaco. Pega uma corrente de 41 amperes, beleza? Cabo 6mm, 450 volts. Tem a embalagem dele, tem 3 unidades por embalagem. Bom pessoal, é o seguinte, já fiz um vídeo de instalação desse chuveiro aqui, só que agora eu vou fazer alteração. A alteração que eu estou fazendo é tirando o conector de porcelana, tá? Conector de porcelana. Esse conector de porcelana aqui é um conector que pega cabo até 16mm, tá? Para mim não fala o fabricante aqui, cabo 16, mas não pega cabo 16 não, pega no máximo 10mm aí, beleza? Bom, substituindo esse cabo, esse conector de porcelana, que é bem grande, ocupa um espaço gigante na caixinha. Ou pelos conectores da Vago. Eu já fiz a instalação dele, tá instalado aqui já, ó. Já tá conectado, tudo certinho. Fase, quebra de fase 220 com aterramento, beleza? Bom, é muito simples, você vai decapar 10mm, tá? O cabo tem que estar chegando até no final. Chegando até no final lá. E você levanta essa travinha aqui. São duas travinhas, tá? Cada conector desse pega um cabo, tá? Entra fase, entra fase ou neutro, sai neutro, enterramento, beleza? Levantou, abriu, decapou, chegou até no final, você abaixa a travinha, tá conectado, beleza? Aqui é cabo de 6mm, pessoal, tranquilo? Aqui é bifase 6mm, já tá com fase ali que é o disjuntor, né? Já tá conectado, aqui é aterramento, nada, né? Beleza? Bom, é isso aí. O conector suporta uma corrente de 41 amperes, 450 volts, tá? Então ele é próprio para chuveiro mesmo, beleza? Bom, vou estar fechando aqui e finalizando o vídeo para vocês verem aí, beleza? Até daqui a pouco. Bom galera, já fixei aqui o suporte aqui, tá? Agora é só encaixar aqui o espelho, beleza? Esse aqui é da linha da Tramontina Liso. Sempre tentando, pessoal, tem um lado aqui que você tá encaixando, ó. Tá vendo o nome, tem o nome aqui da Tramontina, tá vendo? Então esse nome você coloca pra baixo, tá? Se você colocar pra cima, vai ficar a cabeça pra baixo, vai ficar errado. Só fechar, ó. Cabinho embutido. Beleza? Pronto. Já tá conectado. Bom, de cara, o que você percebe é que é muito mais prático, muito mais tranquilo, muito mais fácil, né? E muito mais assim, é superior. É superior ao conector de porcelana ou a emenda mesmo, tem nem comparação. Assim, é muito prático de você estar finalizando na caixinha. Tá? O espaço, assim, tem espaço de sobra, você organiza a conexão muito facilmente, já que tem muito espaço. Então, assim, qualidade, rapidez, né, no seu trabalho, e fica um serviço excelente, beleza? Bom, galera, se inscreva no canal, abriu o vídeo, mexe o dedo no like, tá? Mande nos comentários que eu estou respondendo. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo. Valeu!